Fala galera, que sou eu, né? Professor Alexandre. Hoje eu trago para vocês, né, a correção do PET 3, 2021, oitavo ano, português, semana 5, né, gente? Mas antes de começar a correção, né, se inscreve aí no canal, hein? Quanto que é a sua inscrição? Meu mexicano tá rumo a 300k, né? Então bora lá se inscrever, né? Sem medo que o botão não vai te morder. Deixa super like aí no vídeo, compartilha o vídeo com todos os seus amigos e ativa o sininho, né? Que só aqui no canal você tem correção durante o ano inteiro, né, gente? De todos os PETs, todas as matérias, né, gente? E todas as semanas, né? Segunda avaliação trimestral já tá no canal, né? Só a concorrência que chora, chora, né? Bora lá garantir que 10ão, vem comigo. Semana 5, unidade temática, análise linguística. Tema, coerência e a construção de sentido, né? Então dá uma lida no seu petzinho, oitavo. Já leu? Bora! Então, na 1, né? Leia o trecho e responda as questões abaixo, né? Dá uma lida no trecho aí, bora lá. 1. Observe que no texto há várias palavras ou expressões destacadas, né? Qual é a função delas? Até que tem, né? Aí tem aqui, né, gente, menos, né, mais, quando, outro. Então, conectar os elementos das frases e períodos para que o texto seja coeso, faça sentido ao leitor, né? 2. Leia a oração e observe a pontuação. Livro era tijolo. Em pé, fazia parede. Deitado, fazia degrau de escada. Inclinado, encostava num outro e fazia telhado. Ah, agora reescreva a oração retirando as vírgulas e pontos e vírgulas. Tente ler a oração, né? Então, livro era tijolo em pé, fazia parede deitado, fazia degrau de escada, inclinado, encostava no outro e fazia telhado. B, a oração continuou com sentido? Justifique. É óbvio que não, né? Pois sem as vírgulas, a oração se torna ambígua, né? E sem sentido, né? C, como a pontuação garante a coesão e coerência do texto? A pontuação indica o sentido e coerência das frases, né, gente? Colocando cada elemento onde deve estar, para que o sentido seja correto. Atividade 3, né? A que elemento da oração citado anteriormente, a palavra outro se refere? A livro, né? E a 4, né? Qual é o enunciado abaixo? Não apresenta coerência. Então, né? É o Cezão. Olha só. Eu avisei o aluno que estava doente. Quem estava doente? A pessoa ou o aluno? Então, por isso que é o Cezão, né? 5. Leia a charge abaixo e responda, né? Isso se chama leitura. É a maneira pela qual as pessoas instalam novos softwares em seus cérebros. A. Qual é a crítica feita pela charge? Que a leitura nos proporciona aprender coisas novas, né? B. Com que a professora compara novos softwares? Informações, conceitos, ensinamentos, etc., né? Que antes a pessoa não tinha ou conhecia. C. Qual é a função do pronome isso? A que ele se refere? Função demonstrativa, né? Ao livro, né? À leitura. Então é isso, né, gente? Mais sinal de correção de PET 3. 2021, oitavo ano, semana 5, português, garantiu que 10ão? Bora garantir também. Olha o playlist, todas as correções da semana 5. Tem matemática, professor? Tem. Tem inglês? Tem tudo, meu amigo. Só ir lá e ser feliz, né? Professor sempre salvando a pele de vocês, né? E também se inscreve no canal, hein? Rumo a 300k. Ninguém para o canal, meu medicando, né? E quer ganhar um salve? Só se cadastrar, né? Aí, ó, chega as etapas aí para se cadastrar no Kawai. Isso aí, com o código do professor, né? Olha meu código aqui, ó. Kawai 47334907. O professor começou a postar lá no Kawai, né? Vídeo de salve aí para todo mundo. Não perca essa oportunidade de aparecer aí no Kawai do professor, né? Bons estudos!